Atenção, é o seguinte. O alvo é um carro forte, no Perimeter Trust, às 10 da manhã, em ponto. Perguntas? Eu tenho uma pergunta, Doc. Como eu vou saber que o fonezinho aqui ouviu uma palavra do que disse? Ele não tá nem ouvindo. Baby. O alvo é um carro forte no Perimeter Trust em Dunwood, 10 da manhã em ponto. O carro de troca tá pronto, mas você quer que eu vá ao edifício garagem pra pegar um carro de fuga que não seja procurado por um tempo. Tudo pronto pra começar 8h30. Perguntas? Você é o motorista de todos os serviços desde que conheci você. Você é o melhor no ramo. Preciso de você no volante de novo. Mais um serviço e eu saio. Mais um serviço e estamos kits. Oi, baby. E aí, baby? Por que você ouve música o tempo inteiro? Sofreu um acidente quando era criança. Tem problema mental? Eu sou o problema mental da equipe. O posto é meu. Qual o seu nome? Baby. Seu nome é Baby. B-A-B-Y-Baby. Nesse ramo. Quando você se apaixona, pode levar um tiro. Você é meu amuleto da sorte. Eu não vou sem você nesse serviço. Sua namoradinha garçonete é bonita. Tomara que continue assim. Eu tenho que dirigir de novo. Não é o que eu quero. Tá. E o que você quer? Ir embora daqui. Topa? Eu topo, baby. Você andou falando da gente? Tem que queimar o pneu e não esquemar com a polícia. Vambora, tem que acabar com isso. O que tá acontecendo, baby? Essa aí tá valendo o Oscar. Foi mal, moça. Seu filho da...